Palmeiras, aqui é o Lomba. Tô muito feliz desse momento, com muita disposição, muita garra para treinar bastante e participar desse grupo de jogadores, dessa família Palmeiras, que tá tão forte, que vive um momento incrível. E eu tenho certeza que o ano de 2022 vai ser um ano histórico. Vamos por tudo, vamos conquistar, vamos fazer bonito. E é um grande privilégio poder vestir essa camisa. Avante, Palmeiras! Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você. Atenção palmeirense, a TV Palmeiras Plus chegou. A nova plataforma de vídeo do Verdão.